voltou com a força que a gente vê, a casa está cheia, e isso nos enche de alegria. Porque a Oktoberfest representa talvez o último remanescente da cultura alemã aqui na nossa cidade. Holândia, que foi... Que Deus nos abençoe a todos e saber.
já deu para perceber que não vai ser fácil não para os jurados, sem dúvida alguma. São lindas as meninas, daqui a pouco nós vamos conhecer a rainha e as princesas, já já. Apresentamos então aí a jurada, chamaremos aí a rainha Oktoberfest 2012 para um desfile de despedida juntamente com as princesas. Vamos lá então, vem aí a rainha. Através da festa dos grupos folclóricos e de todas as intenções, né, de preservar e manter a nossa cultura alemã. Muito bem, Amanda. E qual é o seu sonho para o futuro? O meu sonho para o futuro é acabar minha graduação em... Thank you.